Uma das ideias mais antigas na civilização ocidental é essa unidade de todas as coisas, essa noção de que tudo está interligado, que existe uma razão central para tudo. E se você traçar a origem dessa ideia, essa é uma ideia extremamente monoteísta, tem a ver com a religião. Antes, muito antes da ciência ou da filosofia, essas ideias monoteístas, né, que Deus é o criador do universo, nós somos criados por Deus e, portanto, existe uma unidade nesse sentido. Essas noções religiosas, elas foram se filtrando pela Grécia Antiga na filosofia, influenciaram as primeiras ideias filosóficas dos chamados filósofos pré-socráticos, que procuraram por essa unidade de todas as coisas. Fizeram esse tipo de pergunta, por exemplo, do que o mundo é feito. E essa noção depois ela foi se tornando cada vez mais matemática, com Platão, por exemplo, outro, né, super importante filósofo grego. Ficou claro que, pelo menos para ele, que existe uma razão universal, uma espécie de arquiteto cósmico, e que o mundo é produto dessa arquitetura divina, e que a razão humana é a maneira como nós podemos nos aproximar dessa verdade, dessa grande verdade eterna, vamos dizer assim. E a linguagem comum entre nós e essa divindade, não era o Deus judaico-cristão, ele chamava de Demiurgo, era a matemática. Então essas noções foram se aprofundando na Renascença com Kepler e Copérnico e com Newton, essa noção de que existe uma mente de Deus e que nós, através da ciência, podemos decifrar essa mente de Deus, ficou incorporada dentro do discurso científico. Avançando alguns séculos, a gente chega no século XX com Einstein, que passou os últimos 20 anos da vida dele buscando justamente por essa teoria unificada ou teoria final. Quer dizer, o Einstein e todo mundo falhou nessa busca, né? E hoje em dia a encarnação moderna dessa ideia está, por exemplo, nas chamadas teorias de supercordas, que são teorias que procuram unificar todas as forças da natureza em uma força só. A ideia fundamental da ciência é de que você tem que ter a cabeça aberta. Porque quem toma a decisão final, na verdade, é a natureza, não somos nós.
Então, tem umas pessoas que criticam um pouco essa noção de que essas teorias de supercórdia hoje em dia são mais dogma do que realidade. E o meu livro certamente critica elas dessa forma também, de uma forma um pouco mais profunda, que é que não é só a busca por uma teoria que unifica todas as coisas que não faz sentido, muito mais séria é a tal da busca por uma teoria final, tá? que na verdade, o tema mais importante do livro, que basicamente afirma que nós podemos, nós seres humanos aqui superpoderosos, podemos com a nossa razão entender tudo sobre a realidade da natureza, sobre o mundo natural. E eu acho que essa postura é filosoficamente errada, né? E a razão é a seguinte, uma das razões que eu dou é a seguinte, é muito simples. O nosso conhecimento do mundo depende de como a gente olha para esse mundo. E como que a gente olha para o mundo? Bem, com os cinco sentidos e com os nossos instrumentos, microscópios, telescópios, uma porção de outros aparelhos de detecção, vamos dizer assim. Ora, é claro que existe muito mais do mundo do que a gente pode enxergar. Por exemplo, agora aqui nessa sala está cheio de radiação eletromagnética, infravermelha, ultravioleta, que a gente não vê, o que não significa que ela não seja real. Como que a gente pode ver isso? Com os nossos instrumentos. Só que os nossos instrumentos são limitados, o que significa que a gente nunca pode ver tudo sobre o mundo. Se a gente não tem a totalidade de informação sobre o que é o mundo, a gente nunca vai poder ter uma teoria que descreve o mundo inteiro, porque a gente simplesmente não conhece o mundo inteiro, entendeu? Então existe um problema fundamental nessa busca por uma teoria final, cientificamente ela não faz sentido.